meus amados, um bom dia para você. Hoje, 27 de julho de 2020, estamos aqui trazendo Minutos com Deus. Em 1 João, capítulo 1, versículo 9, nos diz: se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. O perdão de Deus, algo lindo que cada pessoa precisa no seu coração para ser feliz. Meu amado, coisa melhor que você receber o perdão de alguém. E em Cristo Jesus você recebe este perdão de Deus. E o texto diz: se confessarmos os nossos pecados, confessa os seus pecados. Você que já nasceu de novo, você que tem Jesus como Salvador e Senhor da sua vida, confessa os seus pecados. Você que ainda não nasceu de novo, arrependa dos seus pecados. Coloque a sua confiança tão somente em Cristo Jesus. E aí começa esse crescimento espiritual na sua vida. O maior problema do ser humano não é a crise mundial, é o pecado na vida de cada pessoa. O que traz transtornos, lutas neste mundo é o pecado, é o egoísmo, a soberba reinando no coração dos homens. E aqui é a solução. Primeiro, confesse os seus pecados. Arrependa dos seus pecados. O texto nos diz que se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo. Primeiro, Deus nos perdoa. Ele apaga todos os nossos pecados. Ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar. Você arrepender e manter em comunhão com Deus. Manter dependente do Senhor ali nos pés da cruz de Cristo. É buscar a santificação. O autor dos Hebreus disse: que seguir a paz com todos, a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. Então, busque o perdão. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda a injustiça. É por causa disso que o apóstolo Paulo diz: se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram e eis que tudo se fez novo. Tenha uma vida transformada por Deus. Arrependa dos seus pecados e permaneça na presença de Deus. É isso aí. Deus abençoe. Quero orar pela sua vida. Pai bendito, em nome de Jesus, abençoe cada coração, abençoe cada vida. Que haja perdão do Senhor nesses corações, que eles possam arrepender e receber o perdão do Senhor e voltar para ti e estar na tua presença. Eu oro e entrego cada uma dessas vidas em nome de Jesus. Amém. Gostou desse vídeo? Dê o seu like, compartilhe e não esqueça de se inscrever. Estamos em rumo aos 1.000 inscritos.